estamos aqui nessa luta, juntamente com os demais companheiros, na certeza de que essa reforma, ela não vai atingir, mas já começou a atingir os servidores públicos de uma maneira geral. E nós sabemos que se passar essa reforma, que não é reforma, o que se eles tratam de reforma é um desmonte. Eles estão desmontando, né, o meio do servidor público. As centrais sindicais hoje reunidas nesse grande ato, organizando os trabalhadores para dizer: basta, tirem a mão da Previdência. Nós queremos que os aposentados possam viver dignamente. Eles que construíram a riqueza desse país, os trabalhadores que construíram essa riqueza, não podem chegar nos seus últimos dias de vida, ficar numa situação e no estado desesperador. É uma reforma que é totalmente nefasta a todos os trabalhadores e que atinge com muito mais força as mulheres, por um governo que não tem nenhuma consideração a essa discussão de como é composta a sociedade, de como é a divisão do trabalho na sociedade, de como é o papel da mulher dentro da sociedade. Nós temos que garantir os direitos da classe trabalhadora. Essa luta é mundial. Os capitalistas no mundo inteiro querem que nós, trabalhadores e trabalhadoras, paguemos pela crise que eles criaram. Enquanto o rico fica cada vez mais rico e os pobres cada vez mais pobres. Por isso, aqui começa a luta da Previdência. Mas dia 8 de março, o mulherio vai pra rua e vai derrotar essa reforma. Vai acabar atingindo diretamente nós mais jovens, né? Às vezes a gente leva essa discussão, né, para as portas das fábricas, nas nossas casas, e as pessoas falam: ah, eu não vou me aposentar. Mas vai sim, um dia a aposentadoria, a idade vai chegar e a gente vai precisar sim. Então é importante nesse momento a gente unir forças, tanto nós que somos mais jovens, mas com os mais velhos em nossas casas, nas fábricas, nas ruas. Então é importante a gente falar, para todo mundo saber que as pessoas que serão diretamente atingidas vai ser nós, a classe trabalhadora. É preciso a gente entender que o movimento precisa ser mais forte para derrotar a contrarreforma da Previdência que o Bolsonaro, o fascista Bolsonaro, o proto-fascista Bolsonaro, protocolou hoje no Congresso Nacional. Essa é a luta, vamos junto com o povo, com as centrais, com todos os lutadores e lutadoras do povo brasileiro, a Intersindical Central da Classe Trabalhadora, junto, na rua, nos bairros, nas praças, no combate para derrotar o governo Bolsonaro e derrotar essa destruição da Previdência e essa reforma que ele pretende aprovar. A União dos Sindicatos é contra a reforma da Previdência e convido todos os trabalhadores do serviço público a dizer não à Previdência, a vir para a rua e dizer não. O não e a união vai fazer a diferença e não vai tirar direitos dos trabalhadores como todo nesse país. É impossível que os trabalhadores continuem com um governo desse. É necessário que cada setor da sociedade consiga se organizar, consiga trazer, de fato, os trabalhadores para a luta, para derrotar esse governo, derrotar essa reforma da Previdência e revogar também a reforma trabalhista que foi implantada no governo de Michel Temer. Eles tentaram construir uma acusação que não existe, dizendo que a Previdência é culpada por todas as mazelas que acontecem no Brasil. E que se a gente fizer a reforma da Previdência, vai solucionar todos os problemas do Brasil. Essa equação não existe, essa equação é mentirosa. O que a gente precisa é de uma Previdência pública forte. A gente vai fazer essa resistência independente da proposta que vai ser apresentada. Porque a Previdência não é a bola da vez para resolver os problemas do Brasil. E a classe trabalhadora, a Intersindical, junto com todas as centrais, está unida e forte hoje nessa Assembleia da Classe Trabalhadora para demonstrar que vai ter resistência e não vai haver reforma da Previdência. É importante a unidade da classe trabalhadora, a unidade do povo brasileiro para derrotar mais esse desmando desse governo que está aí
para entregar tudo ao grande capital, não importando as mazelas que tragam para o nosso povo. Esse dia é um dia muito importante, é o dia que todas as centrais se reuniram para fazer uma luta contra a Previdência Social. Essa Previdência que veio para ferrar a vida do trabalhador, porque nós trabalhadores só temos a perder se for aprovada essa reforma. Então é muito importante que nós trabalhadores que precisamos fazer essa disputa, não dá para aceitar essa providência que é retirada de direito e de direito de trabalhador, trabalhador que já tem uma vida muito difícil. O governo Bolsonaro está apresentando a proposta na Câmara Federal, mas o que já saiu demonstra que o conjunto da população vai perder muito com essa deforma da Previdência e o fim da aposentadoria. Portanto, a nossa certeza é que o povo brasileiro vai lutar, a aposentadoria vai unificar o povo brasileiro e nós vamos garantir, com toda a luta, mobilização, o direito à aposentadoria, à previdência pública, na mão do poder público e a garantia de vida digna para o conjunto da nossa população.